canal do YouTube, acerte nós. O chicote vai estralar agora. Vai, vai ser aí. Já 8 horas da noite aqui no nosso canal da Mari Maranhão. Já tamo online. Corre assim. Do menino também, no meu também, você escolhe, hein? Em bora, todos. Bora. Vai, gente. Assiste mais aí. Aô. Amor que deixa a pedra.